Olá, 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 sejam bem-vindos, bem-vindos a mais uma live de falando sobre ansiedade e depressão. Hoje, mais especificamente, eu vou estar revelando cinco truques que vão ajudar você a reduzir a ansiedade rápido. Now! Fica ligado até o final dessa live para que você possa descobrir o que que você vai fazer para reduzir essa ansiedade rapidamente. Já compartilha essa live para mais pessoas, amigo, para a família toda, para todos. Fica aí. O tópico de hoje é cinco truques. E eu vou trazer algumas informações importantes em relação à ansiedade, né? O Brasil se tornou o país mais ansioso do mundo. De acordo com a Organização Mundial de Saúde, OMS, quase 19 milhões de pessoas no país sofrem com os sintomas de ansiedade. O número é muito alto, mas plausível quando pensamos que praticamente impossível não sentir ansiedade nos tempos modernos. Eu lembro aqui, né, que conviver com um distúrbio, antes de tudo, é preciso aprender a lidar com ela. Aprender a lidar com esse distúrbio. Pensando nisso, eu vou destacar cinco práticas simples que podem reduzir ou até mesmo eliminar os sintomas da ansiedade. Fica ligado aí, já compartilha essa live para mais pessoas aí e já deixa aqui seus comentários o que você está achando da live. Respiração alongada. Geralmente a ansiedade é acompanhada por uma respiração ofegante. Uma respiração, né, alongada pode aliviar esse sintoma, além de ajudar a acalmar a mente. O ideal é inspirar, segurar e soltar calmamente, né, pelo menos 3 vezes, mas eu aconselho a princípio 3, depois 5, depois aumenta para 10. O cérebro precisa de oxigênio e esse exercício ajuda a concentração. É uma técnica que não tem contraindicação. O segundo truque, né, que eu posso estar trazendo para vocês é faça pequenas pausas na rotina. Em meio a rotinas corridas, você fazer uma pausa é imprescindível para o distúrbio não fugir do controle. Reservar alguns minutos em várias partes do dia para você respirar calmamente e tomar um chá. Fazer algo que gosta por alguns minutos pode ajudar muito você a não alimentar o ciclo da ansiedade. Ter tempo para relaxar, ter um livro ou ouvir uma música, né? Ler um livro de fato. E são exercícios diários essenciais para você ter uma saúde mental. Um outro tópico aqui é fique um tempo desconectado. Você pode nem imaginar, mas ficar conectado, frases da hora, seja bem-vinda. Mas ficar conectado o tempo todo pode ser prejudicial à saúde. Eu vou alertar você desse mal de ficar conectado. Então, de vez em quando, é bom você desconectar. Se você está o tempo todo conectado na rede social, desliga, se desligue. E para que a mente ela possa, né, ter uma distração. A importância aqui, né, de separar algumas horas do dia para deixar o celular de lado e focar em outras tarefas é o que promove o autocuidado. As redes sociais impõem o ideal. Você vê ali pessoas e fotos incríveis e se compara com aquilo e não considera a sua própria realidade e nem sabe o que acontece nos bastidores da pessoa, né, daquelas pessoas que aparentam felicidade na rede. Então, não se engane com o que você vê na rede social. Às vezes você está buscando ser aquela pessoa e na verdade ela está transmitindo uma coisa que não é. Então, fique muito atento. Às vezes um corpo, né, principalmente às vezes as mulheres, né, esse ideal de corpo e essa frustração de não alcançar aquele ideal, tá? Se compare consigo
e faça tudo o que é preciso, né, para que você tenha o seu corpo saudável, com saúde. Cuidado que isso, né, tenha mais tempo real, né, tenha mais tempo, na verdade, para o momento real da sua vida. O quarto truque aqui é organize a sua rotina. Então, organizar as tarefas e ter uma agenda semanal equilibrada pode aliviar a ansiedade. Além disso, essa atividade evita deixar todas as informações e compromissos na cabeça e proporciona uma visão mais clara de como vai ser a sua semana ou mês, permitindo elencar melhor as suas prioridades. É importante saber o que é urgente e o que pode e deve ser feito ali no momento. Porém, é preciso também enxergar o médio e longo prazo. O mundo está imediatista e a ansiedade também está associada a isso. Quinta é pratique atividade física. Praticar atividade física proporciona incríveis benefícios para a saúde. Um dos principais ganhos é a liberação das substâncias importantes para o bem-estar, como a endorfina, por exemplo. E esse é um recurso que deve ser avaliado de acordo com as condições pessoais de cada um, mas são indispensáveis para aliviar os sintomas de ansiedade. E, por último, não menos importante, um bônus para quem ficou até o final dessa live: faça acompanhamento psicológico. Independente das técnicas, lembre que é fundamental o acompanhamento psicológico que trata a ansiedade. Isso porque especialista poderá encontrar caminhos alternativos eficientes para que a pessoa lide melhor com o distúrbio, promovendo mais qualidade de vida. Então, eu reforço aqui que a ansiedade faz parte do nosso cotidiano. Uma vez que acompanha as transformações rápidas pelas quais o mundo está passando, é desafiador para todos. A boa notícia é que a ansiedade não é sempre algo ruim, já que ela também está presente em bons momentos da vida. Então, fica ligado nessas dicas, nesses truques que eu trouxe para vocês. Não esqueça de buscar acompanhamento psicológico para que você possa ter realmente mais profundidade no autoconhecimento. Eu espero que tenha feito sentido essa live. Um forte abraço, fica com Deus, até a próxima. Tchau, tchau.